Nós, seres humanos, somos capazes de fazer coisas que jamais poderíamos imaginar. A verdade é que ninguém pode ajudar alguém a escapar de si mesmo, Alma. Nem dos seus próprios desejos. Não se deixe levar pela obsessão. Julieta Lascano, Dario Guerra. Se meteu com um cara de 25 anos. Te amo. Eu também. Contato zero. Alma, contato zero. Você também teve uma história com o Dario, não foi? É sempre igual com o Dario. Violento, ardente, sombrio. É um perverso e manipulador. Você tá perseguindo a minha futura esposa e eu que sou perverso? O que tá fazendo? Me solta, sua louca! Eu daria qualquer coisa pra ouvir o áudio desse vídeo. É o mesmo que destruiu a minha família. Sabe se ele já saiu da cadeia? Vou averiguar. Me dá 24 horas. É a oportunidade de ferrar o Dario. Você se tornou a sua pior inimiga. Chamem o chefe de segurança do hotel. Já odiou tanto alguém que chegou a desejar que a pessoa desaparecesse? O Dario, por que te trancou? Ele é um psicopata. Merda, caralho, chega!